tão esquisitinho assim, sabe? Parece meio bobinho assim, porque é meio lentinho, né? Vai desaparecer assim como se nunca tivesse existido. Ai, Deus me livre, Demar. Olha, eu não quero morrer assim não, gente. Eu não quero ficar assim não. Ele não tem ninguém que vai lembrar dele, ninguém que vai falar dele, ninguém que vai pensar nele. Credo, não é mesmo? Olha, é por isso que eu quero ser artista, sabe? Porque artista é eterno. E as pessoas lembram dele assim, mesmo que eles morram, e as pessoas continuam falando, e as pessoas lembram dele, falam dele. E eu nasci mesmo pra ser artista, sabe? Pra ser famosa. Surpresa! Olha, e eu não sei se acertei não, mas é que eu resolvi fazer um jantarzinho surpresa pra você. E eu comprei até vinho, olha. Obrigado, viu? Não precisava, né? Você teve um infarto? É coração fraco que fala, né? Mas... E aí, você tá bem já? Tá tudo certo com você? Tem como melhorar não, né? Vai levando. Sabe quem falou que o médico falou que tem certeza que não muda não essas coisas, não? Que ele só tem 6 meses de vida, gente. Eu nem sei o que eu faria se chegasse pra mim e dissesse tipo, ó, você tem 6 meses de vida, e aí? E eu tô tentando te ajudar. Tô tentando te agradar e você não reage a nada disso. Olha, eu tenho direito de saber se o que aconteceu com a gente significou alguma coisa pra você. Como é que você consegue agir assim, Zé? Como é que você consegue ser assim? Me ensina, pelo amor de Deus, me ensina a ser assim porque eu não consigo. Oi. Porque eu mais quero não pensar no ser. Uhum. Me ensina a não pensar no ser porque eu não consigo. E eu não consigo não pensar em você. A vida, né? A gente nasce e morre, né? Ai, eu sei disso. Mas é que vocês me dividem muito pouco, né mesmo? É a vontade de Deus, né? Tá bom, né?